ready. Bug? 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 Ready. Oi? Aceitaram ou vai ser bug? Espera. Vou esperar até aos 10 segundos, se calhar é melhor. Pode ser um bug. Não é nada. Olha. Calma. Ainda não bugou. Ainda não bugou. Eu já aceitei. Ainda não. Olha, eu acho que é para carregar, é para aceitar, não é, malta? É que isto ainda não bugou. Olha, olha. Ui, que sorte. Ah. Dust 2, filho. Mano, é para aquecer, né? É para ir a terceira vez que a gente aquece hoje, eu botei. Grab your gear and let's go. Estás a carregar hoje? É, mano. Watch out, stranger. Que bom, obrigado. Ai não, eu já estou por aqui. Pô, vai pedir, não sei. Boa, tem mais tá. Esse aqui, que show. O nome pijamas é para dar importância ao snipe ter vencido, pois? Yeah. Ah, bom. É que os snipe ganharam. Todos a carregar, neste parabéns. Ó pessoal. Vamos fazer o defuse? Bom, já vai morrer. Ai, me doei. Ai, que eu fui da água. What the? Ora bem, pessoal, eu vou longo. Leva para o short. Deixa ele para o short. Um clamido. Let's go. Acha que não, isso acorda, caralho. Já com a equipa. Olha. Ei, short. It's long. 4 long. 4 long. Fun in pit. Boa 10. Estou todos lá. Oh, mata, mas quantos tem que ir pelo meu lado? Ah! Olha, pois. Então, olha, se é solidário, manda-te deitar. Eu estava a 10 de vida, tive que ir assim, algo maluco. What the fuck? Já estão horríveis. Eu já estava toda a vida com ele, velho. Ah, one more echo. Eu estou short. Short é meu. Let's go, Victor. Eu nem que matei alguém. Isto assim, está fixe. Ui, está logo outra vez. É a mesma tática. Aí já me viram. Short. Eu entra. Está bom. Tens lá o top pedra. Eu vi passos aqui também. Vai estar a rodar, acho eu. Bomba rotated, tem rotated. Da puta, tá meio grande, meio sim. Tá short. Tava no túnel. Oh, Ranger, és tu, cara. Perdi o ângulo. Só se.
Então pronto, estamos em casa. Pera, é barulho, é barulho. Ah, está. Vamos jogar, vamos jogar. Mostra para a semana a caneta dele, não merda. Oh shit. This is it, my friends. Está preto? Não é tão preto. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha ele entrar longo, já estão a queimar os meninos. Short. Anda por lá, ali no longo. Tem um short. Olha, está uma 7 HP no. Grenade out. 7 HP na rampa. Acertar. Oi? Abre, vamos lá. Oh, tá. Difuse. Aí o gajo tem difuse e tudo. Ele tá sendo este miúdo, meu Deus. Ele tá sendo miúdo. Ah, o prédio. Como é que se faz difuse? What the fuck? Foi que foi? Estão W. Vou para o meio. Mas para o meio? Então eu tenho que ir short, então. Então? É? One by two então que eu vou lá. Eu vou lá ver. Olha, o que é que o gajo está aqui? O amarelo. É o Taylor. Incendiary! Vou ver. Olha, acho que deve ser longo. Que é? É longo ou é cá? Eu acho que é B. É B, é B, é B. Ninguém. É B. Eu tô aí. Smoke me. 140 HP and longer. He is going back. Entrou meio. Já dá pouco. Foi bom, pessoal, foi bom. Eco ou comando? Eu vou fazer eco. Eu vou fazer eco. Eu faço uma coisa. Devemos estar a defender 2B. Eu tô aí. Mas vai dentro pelas costas. Márcio, costas. Foda-se. Eu do SP ao pé. Dá 6, mano. Dá 6 e dropas nisso depois. Isso, vaza. Mano, vai para o pit. Até tinha um sítio melhor. Óbvio. Terrorists win. Tem calma. Quem quer? Era uma MP7. Claro. Form up, let's go, point smoke. Marcha, então passou. Point fire. Filha da mãe. Vem outra vez. Só, por favor, caralho. O gajo, 2B, e a gente corre assim, muito rápido. É, mano, 2B, eu fico mal. Falta um. AW, mano. E dá-se. AW, Márcio. Vamos cá, não lhe dá safe.
A quando está a nossa mão? Eu apanho depois, mano, quando acabar o telefone. Aí já estás aqui. Ninguém está a ver tu, não. Isso. Está no túnel, peraí, peraí. No push, no push, no push. Calem-se. Está para ti, Abreu. Escondas para ti. Onde é que ele estava? Espera o tempo. O score deu-me para citar. Espera, Boa. Não sei onde é que eu estava. Dá-me quatro. Thank you. Queres chamar bem? 2B, vai um 2B assim. Eu vou ver. Olha. Vai para o long. Vai para o long se for sorte eu visto. Olha, flash aqui no long. Vai ser long. Throwing fire. Flashbang. Mais que roubo, se calhar. Vou roubar. Boa, caralho. Short, ninguém? Não. Não, filho, não está ninguém no short. Olha, vamos agora rodar. Para entrar short, acho eu. Tem que ir short, não tenho certeza. Já meti molo e... Eu fui ok. Já está meio. E à tua esquerda, Márcio. Vamos jogar. É B, malta, já rodaram. Pode ver. Boa noite. Estou tentando à tua esquerda. Já mudou. Preto, tirei a W. Vou ter que tirar a W. Não, está aí. Ai, posso um. Ah, não. Será o meu. O último. Já está tudo. Olha! Está para mim se botei. O que é, botei? Queres o que é? Graças. Vou ver outra vez. We're wasting time. Let's go. O gajo agora é meio ver. Cuidado, Pedro, cuidado a meter aqui que o gajo vai mandar tudo. Capo. Incendiary out. Ui, vê. Fire in the hole. Tem um botão a puxar meio. Tem um meio. São dois meio, dois. Tudo meio, tudo meio. Tudo meio. Vai, pessoal. Estão bem. Na flash? Já te viu. Abreu, dropa uma W. Fogo. Se? Não tem para nada. Yeah. Olha que vai ganhar, mano. Tô boa, não ouves. Não estava a dizer nada. Duro, então eu disse vai 3 vezes. Go. Agora os meus são todos assim, meio. Matam? Incendiary! Tá. Eita, longe. Grenade! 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 Matei já, o short matei. Throwing flashbang! Matei! Olha lá, tá limpo. Ah, não, bom. Smoke! Está aí alguém? Sabia.
Em março. Calma, tá mais, acho que eu. Já meti mola. É isso. Tem passos aqui. Tanque, ela vai atacar. Dragon. Abriu, dale, abriu. Tudo, faltou um. Não tinha bala, esqueci. Ah, deu alguma aqui. Minha W, não é? Pega. Drop me, please. Thanks. Peraí. Este fogo eu esqueci. É uma arma. Arma, esta é minha. Bom. Esta é minha. Venga. Filha da puta, eu tô seu. Incendiary out. Fire in the hole. Vai, não, mas vamos puxar pelo meio, tenho quase certeza. Passo aqui, passo aqui. Já vai ser B. Throwing flashbang. Tô quase certeza, quase certeza. Deploying flashbang. Vou avançar aqui, acho eu. Short, talvez short, talvez short. Tá no meio, tá no meio. Mais um meio, mais um meio, mais um meio. Só um? Boa, caralho! Boa! Obrigado. Bem, caralho. Graças. És tu. Vi uma. Já vi uma mira. Tá bom, tá bom, tá bom. Short é porque short, queijo. Tá short. Tá short, ver? Tá short, moleque. Morto, não estou morto, estou com os dois, um para um, vai. Esse que joga vai. Ai, que W, S. Game card. O gajo já tropou, filho. O gajo é que apanhou. Mas eu vou para a direita. Assim, não tem dois no meio, os gajos puxarem. Metem flash. Throwing fire. É longo. Ou é longo ou é B. Flashbang. Dois. Grenade out. Mas eu deu mais um mid, mais um. Laying down smoke. Posso atacar? Por lower, lower. Ah, por mim, é o túnel. Já. Deploying flashbang. Estamos bem jogados. Throwing flashbang. Isso, bem jogado. Ainda não entrou o gajo. Depois tentei pegar no mapa, entre esse. Flashbang. Pega aí, mano. Viste esta jogada, mano? Já tem, já tem, já tem. Quatro? Já. E aí, comprei. Aí, comprei. Aí, o outro gajo também comprou. O outro gajo. Aí, é sério. A sério. Eu tinha dinheiro, mano. Eu sei, mano, mas não vale a pena comprar. Já. Smoke! Já estão aqui outra vez, guys. Não sei. Dois bombas. Um no fundo. Tudo bem aqui ou. Grenade! Roda, roda! Boa tabela, boa tabela. Não me estou aqui, não me estou aqui. Atrás, atrás, Ranger, atrás! Sorry,
3 de teste. Tive uma aqui. Meu Deus. Tive um meu Deus. Agora não tem dinheiro para nada, dropeia para nada. Pega, pega, o MPC. Olha ali. Tô vendo, tô com barba, tá aqui, aqui no céu. Vamos pra toda a gente, vamos pra agora, calma. Ah, destruir. Bem. Tem gente forte, tem gente chave. Não sei. Poxa! Aonde? Ai, mas ai, eu assustei-me, meu. Ei, tão longo. Eu morri-me todo agora, foda-se. Estás sozinho. Sozinho? Oh. Um coletivo. Vai para longo. Vai um gajo. Só se quiseres, tipo, ir ao ver, apanhas a minha M4, não dá certo. Uma capa. Eco. Já. We're wasting time. Let's go. Opa. Opa. Tem a W. Negative. Flash long. Affirmative. Long não. Vê, vê, vê. Vê. É, vê. Enganei-me. É, vê. Bomb has been planted. Estou rodado. Apanha a arma e responde. Vamos ver. Já mais vale dar CV isso ou... Não sei nisso. Ou bot. A câmera que tu tens. Oh, mano, mas dá a saída da W, anda lá. Olha, tens um no túnel com menos 44. 7. Terrorists win. Já está. É agora. O que é? Pessoal, da última ronda. Tudo a W. Let's go, Peter! Já estou a ver. Grenade! Nice! Playing down smoke! Ah, não, vê. Flashbang! Fica aí. Já passou um para lá. Boa. Bomb has been planted. Vamos entrar, malta. Vai. Boa. Está aqui a minha vez. Boa. Eu fiquei tipo a voltar para o gajo para ver o que é que ele fazia. Oh, mano, é que o gajo tipo mata-te e é tipo apertado. Vamos para o longo, pá. Fechou.
Jesus. Forward! Bueno, abre, acaba de decir. Espera, ¿qué está? Por Marcio. Por abajo. Temos sistema, temos atacar agora. Mas pro longo ou. Vê. De vida, mano. Tá brincando. Deixa pro turno e vai pra lá. Cuidado, meio. Também se é rápido. Aí. Lindo. 2 para 1. Vai ajudar. Oh, não, estou mesmo no carro. Carro, mano. O teu parceiro. Entrada, o teu parceiro. Pode ser. Cuidado do túnel, cuidado do túnel. Olha, está a entrar meio. Olha. Está. Um de vida. Foi. Olha lá o Pedro, entra lá. Eu também logo. Bora. Parar, mano, paraste, deste bloco a toda a gente. Deixa a distribuir sozinho. Ele que leva com as balas, quer lá saber. Let's go! Mano, deixa-te entrar sozinho e pegou para o resto. E meteu-se na. Agora sou eu que estou de vida. I am planting the bomb. The bomb has been planted. I'm throwing a grenade. Deixa eu ver. Menos 30. Muito sorte. Ah, miserável. Bem jogado, vamos. Um de vida. Vamos ver um rápido, não muda rápido, O V corre sempre mal, mas pronto. Isso é porque vai ser mal ou coisa. Calhado. Vou flashar. Não. Tá bem, também está. Smoke! Flashback! Grenade!
Está na parede, está na parede, está na parede. Parede do lado direito. Ou isso? 6 outros CT. Cura, cura! Mataram? Tá com o longo. Não tá na palonga? Vai ficar o resto. Prima. Ai, eu vi. Trabalha agora. Terrorists win. Bombar. Malta, ainda não comprei uma arma, lá no Santo Mago. Não, é pior, agora é só para morrer. É sim, minha arma. Vamos achar muito bem. Não vou botar no chão, vou botar no chão, vou botar no chão. Ei, merda. Olha o Márcio, viste? Fica nas portas. Fica no radar. Eu vi o Márcio no consumo. Então puxa, tá no chão. Boa. Ai, Jesus! Ah, não, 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 não. Vai lá, vai lá, vai lá. Olha, tem que tomar uma conjuma. Vou matar. Ai, calma, tem uma questão de demissão. Entrei em pânico. Entrei em pânico. Comprei uma. Vamos de longe outra vez. Entrei em pânico. Já fico aqui no B a controlar a cena. Não vais, não vais, já ouve. Ok, vamos ao fundo. Ficou exalto. Oh, outro está na caixa. Oh, não entrei, não. Né, que estava a double, né? Está na caixa. Anda lá com essa folga. Rabo. Volta, volta. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Ui, vai, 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 três atrás, três atrás. Ei. Não é muito boa. Nada. Foi a porta mágica. Mas qual é o do Forest? Não é muito isso. Por mim era longzinho. Era... Mano, duas AWs aqui não vale a pena. Não, nada, eu vou, velho. Um short e um mid.
lower tunnel também. Yeah. Isso é um long. Pois mesmo. Vamos long, fica. Um aldeão, só espera-nos. Ah, tá aí, opa. Defeat. I will be looking at it. Deixa. Mas tem que ser rápido, mas já sabem tudo. Vamos atrás da caixa. Certo. É, se fica pra tratar aí, ok? Rampa. Puta-se, que assustou-me. Tá, tá CT, tá CT, tá CT. Já passou, tá rampa. Aí eu ia dar, mano. Flashback! Onde? Tá aí, tá aí. Oh. Ora bem. Boa na malta, boa roda. O resto sim no VR. Não, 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 não. Boa. Bom, opa. Sempre que fomos ver, ganhamos. Pronto, filho, não vim de ver, então não quero saber. Take care of yourself. Eu tenho o avião para parte tudo. Dois. Dois, ó. Dois. Agora estão na caixa. Ou no carro e na caixa. O da caixa já. E... Vamos. Desculpa. Pra porta, pra porta. Temos dois portas, tens um. Tá entrando. Ah, um amarelo. Tava sem balas? Mano, ele ficou sem balas. Tudo bem. Saíste de balas, saíste do B porque ficaste sem balas, já percebi. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Long. Vamos. Entra long, rápido. Quando a bomba está plantada, nós vamos atacar, eu acho. Eu fui o segundo a entrar. Fecha de cima. Tem aqui um, tem aqui um. Ah, tá. Pode ser movido. Tem um aqui. Tá aí, vai pra trás, vai pra trás. O outro deve ter ficado uma sua. É vamos chá. Bora tentar plantar enquanto. O quê? Fala mais baixo. Bora. Bora. Não se percebe um cu, mas eu vou dar aqui um novo no V.
Deve mais uma aqui, dentro. Olha, mais uma vez. Os dois. Incrível. Os dois para trás. Tá. Matamos ele. Vamos rushar o B, vamos rushar o B, siga. Vamos rushar o B, opa. Eu vou contra o B. Poxa, tá. A gente tá só, vamos jogar. Caga, caga, não anda. Tá bom? Ué? Aí eu vou fazer o load. Siga shot. No mesmo. Não importa o stack, tem que ver se é o único ou não. Janela. Mal jogado. Oh, mano, idiota. Puxa, pessoal, não puxa. Tá vindo apontar pra mim, foi incrível. Foi épico. Eram 4, eu matei 1 ou 2. Eu peguei o ano. Eu posso ficar ver mesmo. Long. Eu não entrar no longa para poder ver isso, mas. Eu depois deixo lá aqui dentro de fala. Vem todo. Vamos entrar todo. Pelo contrário, parar. Isso, parar. Tá CT1, tá CT1.
Alguém com granadas? Não. São dois. Vamos esta ronda porque jogámos mal. Pô, eu matei três. Tentei sim, foda-se. Eu tava feliz de mim. Vamos lá. Olha, boa ideia. Uma flash e uma decoy. Move it, move it! Throwing a decoy! Throwing a flashback! Olha. Vem cá. Não puxei muito. Tá muito louco. Let's go. Aqui é. Tem outro.